Às vezes o pessoal pergunta, pô, cara, o que que tu tá tomando? Tá ficando grande. Eu falei, cara, não tem segredo. Banana, farinha láctea, whey e granola. Aham, sim. Valendo 20 reais aí, ó. Pudesse bater 5 picadinhos. Vai de essa rocha. Ó. Tá de novo. Devagar, mano. Bota o pequinho do pé, de novo. Tá mudo. Vai na. Pronto, vai na cabeça que é mais fácil. Na cabeça, vá. Na cabeça, é mais fácil assim. Joga pra cima. Deus me defenderá aí. Amor, você sabia que os animais sentem quando vai acontecer um desastre? Ah, então deve ser por isso que meu cachorro latiu tanto quando eu casei contigo. Depois vamos dar um sono, né, amiga? Ah, o quê? O quê? O quê? Daniela, vem aqui, vem aqui. Quê? Quê? Meu, tu viu como o namorado da tua sobrinha é feio? É? E o que que tem? Meu, alguém tem que avisar pra ela, porque tu não avisa. E eu avisar pra ela? É. Eu não, na minha vez ninguém me avisou. Quer casar comigo, meu amor? O quê? Quer casar comigo? Quero! Quero! Ai! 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 Ai, meu Deus! Isso, graças. Falou! Se os motoristas aí, de ônibus fossem sinceros. Se essa merda não capotar, vou com vocês até Governador Valadares. Daqui lá são 6 horas de viagem. Peço a vocês que coloquem a porcaria do cinto, porque eu não dormi bem essa noite. Este carro não foi feito a manutenção essa semana, porque a empresa está cortando custo. E minha mãe falou que sonhou com alho, e alho é morte. Fora isso, gente, esse trecho é muito perigoso. Morreu 6 essa semana naquela curva ali, chegando na próxima parada. Tá cheio de buraco e nós vamos passar lá de noite. E tem previsão de chuva. Então a probabilidade de todo mundo ir pro inferno aqui é muito grande. Nós temos duas saídas de emergência nas laterais do ônibus e em cima no teto. Obviamente ninguém vai saber dessa merda porque nem eu sei. Você mãe, você pai que tem criança, bota a criança sentada na porcaria do banco e mande calar a boca. Ninguém gosta de viajar com criança gritando, chorando no pé do ouvido. Qualquer coisa, bote 5 comprimidos de Dramin que ela vai dormir igual um anjinho.